Oi, galerinha, vou gravar o vídeo. Minha amiga. Quem é essa? Como é o nome dela? Lara. E quem é esse, bonitão? Matheus, eu sou Matheus. Então, deixa o... like! Se inscreve no... canal! E ativa... o sininho! Beleza, e a gente vai brincar... e ok. E vai brincar de quê? Qual vai ser a brincadeira? Eita, já tá pronta? Sim. E quem vai ser o cabra cega? Quem vai ser a cabra? Pronto, então vamos. Aqui na sala mesmo, né? Que no terraço tá molhado, tava chovendo. Vai, Lara. Peguei a você já pegou? Não acredito. Quen, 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 quen. Vai, teu. Eu faço cabra, tá? Tu faz cabra, menina cega? Vai. Oxi, muito rápido. Vai, Bela. Cabra, cega. Subi não pra não cair. Subi não. Tem que ser aqui embaixo. Cabra, cega. Mateus. Vai, Matheus. Coloca. Eu falei assim, ó. Cabra. Aí eu disse cega, tá? Pronto. Vai, coloca a venda no olhinho. Vai? Oxi, tem que ficar. Fecha o olho, bateu, fecha o olho. Fala, cabra, vai me dizer cega? Cabra. Cega. Ei, tem que ficar. Eita, vai, cabra. Belinha. É Belinha. Ah, não pode, Bela. Vai, vai, Bela, de novo. Aí não, príncipe, pra não cair. Vai. Cabra. Pra lá, mulher. Cega. Peguei alguém. Pegou. Foi mamãe. Vai. Chama. Cabra. Cega. Cabra. Cega. Agora é Lara. Vai, Matheus. Sai daí. Vai ficar aí presa no esconderijo. Fala, cabra. Vai! Te abaixa, mulher! Vai! Ah, é titia! Vai! Cuidado! Pra cá, mãe! Pra cá, princesa! Ei! Pronto! Agora qual vai ser a brincadeira? Maravilha, viu? Maravilha! Ei, Leila! Tá, é você e Matheus! Tá enrolando! Pronto, qual vai ser? O chão é lava. Vou gritar o chão é lava, aí tem que se pendurar. Tá. Ok? Tá. Então... eita. Vem, Belinha. Vai. O chão é lava. Cuidado. Eita, vai. Cuidado. Voltou ao normal. Voltou ao normal, vai. Andando direitinho. Vai, Lara. Vai pra lá. Oxi, não falei nada. O chão é lava. Vai. Tá normal. Tá normal. Vai, tem que andar. Tem que passear na floresta. Vamos passear na floresta. Enquanto seu lobo... chão é lava. Ui, vai, mãe. Eita, vocês são muito espertos, viu? Voltou, não. Vai, não, vamos passear na floresta. Enquanto seu lobo não vem, vamos passear na floresta. O chão é lava! Cuidado! Eita, vocês estão muito espertos. Vai pra lá? Vai de novo, já estão cansadas? Não acredito.
Tá não? Então vai. O senhor é nova! Eita, eita! Vou brincar de esconde-esconde agora! De esconde-esconde? Bora! Quem vai ser o conta? Ela, Belinha! Beléu conta! Olhe, lembrando que só vale aqui embaixo. Um, dois, não é pra subir a escada, ok? Tá. Pode começar? Vai. Vai, contando até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Pronto ou não, lá vai, Bela. Achei. Vai, mãe, bate. Bate, Rita. Bate, Rita. Eu bati. Pronto, quem é agora? Quem é o conta? Eu. Vai, Lara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ainda não. Antes, velho, tu tens. Vai. 12, 14, 20, 21. Vai logo. 22, 23, 14, 20, 21, 22. Pronto, vai procurar. Eita. Pronto, galerinha, agora vai vir um pastel, um lanchinho, e o garçom é Vinícius. Vai, vai logo. Pega minha Barbie, por favor, galerinha. Ai, galerinha. Ui, já vou, mamãe. Ai, meu Deus. Esse é a produção. É a produção, é. Ei, quem gosta de pastelzinho? Amei. Bota aí. Galera. Agora. Vai pra mais falar, Daniel. Galera. Oi, pode falar. Oi, galera. Belinha tá comentando. Inescritiva. Inescritiva. Galerinha, se inscreve no canal que Bela tá chegando a 5 mil inscritos. Deixa o like, né, Lara? Uhum. E aí, como é que tá o pastelzinho? Tá delícia? Aí é o suquinho. Você não se pregando, viu? É a produção, a produção. Eu mereço um pastel? Não, sim. Não. Não, que você... Você é a produção. A produção não come, não. Só os convidados e Bela. Né, Bela? Dá uma produção. Uma mordidinha, produção. Pode. Obrigado. Esse não, produção. Isso aqui, né? Só porque tá assim, dobrado, né? Claro. Mas esse não é. Gente, isso é suco, viu? Vini só traz suco. Mas suco é melhor do que refrigerante. Suco é mais saudável. Eu vou logo tomar. É delícia. Vai, galera! Tá gostoso do suco, Bela? Tá gostoso do suco, Matheus? Tá muito. Tá muito? Então tu é fera, viu? Dois pra mim e um pra Bela e um pra Matheus. Eita! Eita, essa Lara. Matheus já se vira. Já se vira? Não, mano. Quer produção? Quero não. Pergunta se a galerinha quer. Quer? Galerinha, comenta se vocês gostam também de pastelzinho de queijo com suquinho de uva. Eu gosto. É enchido dessa produção, viu? Todo mundo agora dando tchau. Tchau. Até o próximo vídeo.